Oh!
Quando você termina de gravar pra você jogar quest... Dá licença. Eu nem joguei esse quest aí. Aqui não é quest? O outro quest. Ô Bernardo, dá licença. Outro que não é quest. E fecha a porta. Oh, my God.
muito chato, meu filho. Eu não vi esse bicho. Thank you.
Ai, caramba. Thank you.
da bolsa pegar bactéria. Deixa eu ver ele, o outro primeiro.
Fecha a porta, por favor. O Bernardo já abriu a porta de fechar.